falar uma coisa. Primeiro, o boy já tá escolhido, vai ser a chefe com mais arte insuportável que a do avião. Aqui vai ser o tanto de vida que eu posso perder. Nossa, que lindeza, viu? Parabéns. Vamos para a próxima coisa que eu vou criar aqui. A maneira que eu vou jogar. Sem raiva, pelo amor de Deus. Sem jogar com bobeira. Eu exijo outra rodada. Não, eu não vou jogar com raiva, de jeito nenhum. Prefiro fazer bobeira do que jogar com raiva. Tá bom, roleta. Eu já entendi. Próximo. Ah, isso é uma coisa. Ou seja, eu tô ferrado. Ferradíssimo demais. Fiquei resetando até eu conseguir. Vou só avisar que esse vídeo vai ser infinito. Então, é isso, acabou. Não começamos calmo, né? Ainda bem que o jogo às vezes nem conta o dano, né? Amém. Eu odeio esse negócio, sério. Eu odeio mais ele do que a própria personagem. Eu não tô nem brincando. Parabéns. Eu tô falando, vai ser impossível. Mas... Eita, que felicidade. Eu esqueci do jeito que eu tenho que jogar. Vai que eu vou ter que ficar passando perto, velho. Às vezes assim eu tô jogando com bobeira, né? Eu fico perto. Eu não sei jogar com bobeira, sério. Eu sou muito soft. Não sei nem como é que eu jogo. Eu não posso perder aqui, pelo amor de Deus, sério. Não tô passando a primeira fase direito. Ô, velho, esse dano... Olha, eu vou descontar o dano dos aviões. Porque, sério... Tô falando, esse vídeo vai ser infinito. Vocês querem dormir? Prazer. Velho, eu vou descontar o dano desses aviões, velho. Foi o único dano que valeu. Até agora, de 1 a 0, o personagem tá me vencendo de qualquer jeito. Eu vou descontar o dano que esses aviões dá, porque assim é muito chato. Eu prefiro descontar. Porque tipo assim, toda hora vai vir um, vai me atrapalhar. Eu posso perder a qualquer momento. Vou jogar 100% concentrado. Ah, velho, tem que jogar com raiva. Nossa. Agora que eu tô raciocinando que eu tenho que jogar com raiva. Eu não sei jogar com raiva, não. Eu sou estressada, mas eu não sei jogar com raiva, não. Peraí pra mim. Não, não pode descontar. Sério, deixa eu descontar o dano desses aviões, por favor. Isso não existe. Não é esses aviões.
avião, mano. Ô, velho, essa fase poderia ser de chão, mano. Pelo amor de Deus. Essa fase aqui poderia não ter um avião. Eu ficaria muito mais feliz. Porque, tipo assim, já tem um boys. Aí vem uns aviões aí vem uns aviões em si. É difícil. Olha, só vale eu tomar dano pro boys. Se eu tomar dano por esses aviões aqui, não conta. É isso. Eu não vou ficar dando favorável. Eu não vou ficar dando bobeira aqui por causa de personagem, não. Não, tipo, por esses aviões. A partir de agora, o dano dele não conta. Não vai contar de jeito nenhum. Pra mim, que dele foi dano do avião. Porque ela é um avião. Deixa eu ver, velho. Olha aí. Caramba. Foi jogo. Oxê. Eu também não tenho muito mal, não, né? Inteligência pra ver que esse não é coisa nenhuma. Andando de avião não vai. Eu acho que esse não é bem fácil. Não, porque não atrapalha assim. Você atrapalha nem no avião. Não vai ficar toda a pessoa toda. Foi o avião. Foi um avião, não conta. E ela só quem sabe desse avião. É normal, viu? Agora eu só dei corte nos vídeos pro cara. Ai, não contou a mim esse dano. Esse jogo. Aí vi um roxo, já imaginei, agora vi um verde. Vem o verde, vem o roxo, vem o verde. Não, veio o roxo. Eu não entendi a mãe desse jogo, porque eu acho.
Meu Deus do céu. Vai, vai, vai. Não, vou perder de novo.